Olá, pessoal, boa noite. Eu vou começar aqui. A gente tem 2 minutinhos para fazer uma introdução, que eu sempre passo um disclaimer e outras informações. Então, hoje a gente vai conversar sobre os traders brasileiros e o que falta para a gente chegar lá. Efetivamente, é uma apresentação bastante objetiva, porque não tem muito segredo como é que a gente faz para chegar lá, né? Mas é interessante a gente rever, porque quanto mais a gente vai contactando os clientes e quanto mais a gente vai aumentando a nossa carteira de clientes, vão surgindo mais e mais dúvidas, inclusive de traders que são até que mexem com uma quantidade interessante de lotes e de capital. E às vezes não tem um tem um entendimento bastante da análise técnica ou do dia a dia do trading, mas muitas vezes não tem essa visão macro do mercado e de como funciona efetivamente o trading de longo prazo, tá? Vamos lá, eu vou avançar aqui, vou deixar vocês com a cláusula de risco, deixo 2 minutinhos para vocês lerem e a gente já continua. Beleza, vamos em frente então, pessoal. Vamos lá, acertar as coisas aqui. Tem um pessoal conectando ainda, então vou dar mais 30 segundinhos. Para quem não leu a cláusula de risco, começar agora. A ideia é que a gente não se alongue muito, então vai durar não mais que meia hora, 35 minutos, que aí a gente não termina tão tarde. Beleza, vamos lá. Eu sempre mostro os números da Tikmil, então aqui também vou deixar um pouquinho. Quem já viu os outros webinars vai conseguir, é um pouco repetido, mas é uma informação importante porque também. E muito engraçado, hoje eu estava conversando com um gestor que opera com uma carteira considerável na Pepperstone, e ele tinha muitas dúvidas com relação a Tikmil. Ele já operou no passado aqui, uns 4 anos atrás, estava operando com outra corretora, e a corretora baixou a alavancagem dele, de toda a carteira. Então, muitas vezes os clientes até têm dúvida, não conseguem entender muito bem o conceito da corretora, então fica aqui algumas informações, tá bom? Vamos avançar. Então vamos lá, pessoal, vamos falar sobre o investidor brasileiro antes de tudo, né? Vou dar um panorama para vocês sobre o investidor, o mercado, e depois as falhas. O investidor brasileiro, se você for ver, o investidor mesmo, independente se ele é de FX, se ele é de bolsa, se ele é de renda fixa, ele é um investidor que, em geral, tem uma carga do passado muito grande. Esse cara viveu hiperinflação, ele operou overnight, ele operou numa época que o dólar era indexado, ou o real era indexado ao dólar, ele viveu pensar planos mirabolantes com relação à moeda. Então a gente tem plano Bresser, plano cruzado, cruzeiro novo, plano Collor, e foram vindo diversos planos até chegar o plano real. Que o que o plano real fez quando ele estabilizou a inflação, ele deu possibilidade para qualquer pessoa, não só o investidor, mas também o empresário, conseguir se planejar. Ele deu uma visão de longo prazo para esse investidor. Óbvio que a gente viveu dezenas de crises desde então, desde 1994, 1º de julho de 1994, quando sai o Plano Real. A gente viveu crise dos tigres asiáticos, a gente viveu crash da bolsa em 97, 98, brasileira. A gente viveu muita coisa, atentados terroristas de 2001, crise subprime nos Estados Unidos, crise dos PIGs na Europa.
Então, teve muita coisa que veio testando o nosso modelo monetário, mas, ao final, o Plano Real é o melhor plano desenvolvido até hoje, tá? Em questões de base monetária e estabilidade. Tem muita coisa a ser melhorada, existem críticas de quando o Real foi feito, e críticas principalmente do Ciro Gomes com relação a que foi esquecido a parte fiscal. Com o Plano Real, só se focou na parte monetária, na política monetária, mas enfim, não houve outro plano que pudesse ter sido tão bom quanto o Real. Então, isso tudo, e óbvio, muitas outras coisas aqui, fez com que o investidor brasileiro pensasse a curto prazo. Ele não conseguia se planejar em função de inflação, em função de taxa de juros, que a gente viveu, taxa de juros também exorbitante há bem pouco tempo atrás. Quando você tem uma renda fixa pagando 14, 15% e uma inflação controlada, não tem muita lógica de você buscar risco. Então, isso mudou muito. Toda essa base teórica hoje é muito diferente. A gente tem taxa de juros baixa, com tendência de alta, curva longa de juros com tendência de alta, obviamente. Uma inflação que sai um pouco do controle esse ano, mas foi um ano atípico junto com o ano passado, né, em função de muita injeção de dinheiro na economia. A inflação está um pouquinho descontrolada, mas o Roberto Campos Neto tem feito um excelente trabalho no que diz respeito a controle inflacionário e política de taxa de juros. Então vamos resumir que a gente tem o investidor brasileiro saindo da renda fixa de 2, 3 anos para cá, indo para a renda variável, mas com esse pensamento. E aí, quando você tem esse pensamento, ele é o contrário, né? A renda fixa que você tem que ter, você normalmente tem você consegue ter um foco tanto de curto prazo como de longo prazo. Então, quando eu digo longo prazo, 5, 10 anos, não digo 3 meses, tá? Longo prazo. Mas quando você vem para a bolsa, quando você traz esse pensamento de curto prazo, de 3, 4, 6 meses, ou para o mercado de renda variável na sua bolsa, acaba que começa a não casar, porque todos os investimentos de renda variável você tem que buscar longo prazo, ou qualquer investimento sério. Pensa um empresário quando vai fazer um investimento num hotel, ele vai construir, comprar um terreno e construir um hotel. Imagina o tempo de payback dele, enorme. Então, ele não faz um investimento pensando em como ele vai recuperar em 1, 2, 3 anos este investimento. Óbvio que eu estou falando de investimentos de ativos fixos, não de valores mobiliários, mas vamos pegar essa ideia de que você precisa ter uma ideia de longo prazo. E se você precisa, se você deve ter uma ideia de longo prazo, você deve ter um plano. Pensa de novo no cara que vai construir o hotel. Como o payback dele é 10, 15 anos, muitas vezes, ou ele tem um plano, e esse plano ele vai ser adequado conforme o tempo for correndo, mas ele tem um norte. Óbvio que esse norte pode mudar no meio do caminho, mas algo ele tem. Mas se você pensa a curto prazo e não tem um plano, fica muito difícil das coisas darem certo. E aí começa o problema do investidor brasileiro. Ele quer algo muito bom, muito rápido, que ele possa se beneficiar disso quanto antes, e isso acaba não existindo. Então ele cai nesses contos aí que a gente conhece bem. E aí, só para vocês terem uma ideia, eu coloquei aqui 4 gráficos de longo prazo, de 5 anos. Se eu tivesse colocado de mais tempo aqui, vocês veriam mais tempo, tá? Mas aqui tem um gráfico de 5 anos de 4 ativos. Vamos lá. Então, primeiro eu coloquei aqui, ó, o Ibovespa. Tá? Que é o índice da Bolsa Brasileira. Então, desde de 2017, se vocês forem ver até hoje, se você olha no longo prazo, óbvio, a gente tem isso aqui que é o Covid, né, levando o índice lá para baixo, mas mesmo assim, quando você aumentar esse gráfico daqui a uns 2, 3 anos, você vai ver esta queda muito menor. Mas mesmo assim, em 5 anos, o Ibovespa tem 135% de alta. Então, quem consegue no mercado 135% de alta? Pensa até no mercado de câmbio aqui. É muito difícil em 5 anos você conseguir 135%. Então, não é uma rentabilidade a se desprezar. Quando você vê o dólar real nos últimos 5 anos, você vê uma alta de
48%. Então, ou seja, só por comprar dólar em 2017 e vender hoje, você teria 48%. Tá? Quando você vai para o Standard & Poor's 500, você tem aqui 102% em 5 anos. Óbvio que aqui a gente também tem o Covid. Tá? E aí, quando você vê, por exemplo, um papel que você vai tomar mais risco, porque aqui você está diluído o risco, né? Em Ibovespa, em Standard & Poor's 500, você está comprando um índice. Aqui você tem uma rentabilidade menor, porque é outro ativo, moeda é muito diferente, a análise é muito diferente de bolsa. Mas se você pega um papel da Vale, você tem 800, quase 900% de rentabilidade em 5 anos. Óbvio, tem que olhar a rentabilidade aqui, porque que ela aconteceu. A gente viveu um rally de commodities, um ciclo de commodities muito grande, principalmente antes de 2017. Se você pegar esse papel na linha do tempo, a lucratividade é muito, muito maior. Tá? Então, sempre que você olhar a longo prazo, a chance de você ter uma rentabilidade é muito maior. Pensa esse cara, deixa eu limpar aqui. Não consigo limpar. Consigo. Pensa esse cara, vamos pegar aqui. Vou pegar em outra cor. Ah, não, tem aqui. Pensa esse cara que está pensando aqui, ó. Que ele comprou aqui, que é o que mais tem, né? Ele comprou Ibovespa aqui, ó. Porque ele achou que já tinha caído o suficiente para o Covid. E aí ele viu esse negócio despencar para baixo de 70 mil pontos e vendeu aqui. Se esse cara não tem estômago psicológico, sangue frio para aguentar essa posição ou para entender qual é a sua estratégia de trade, qual que é a sua estratégia de trade, qual que é o seu plano de trade? Porque se seu plano de trading for curto prazo, você liquidou muito antes, você já tinha um stop loss. Agora, se for de longo prazo e você acredita no fundamento, aqui é o momento de você comprar mais. E você pode até ir fazendo preço médio. Você vai comprando aqui, vai comprando aqui, vai comprando aqui, compra aqui. E este cara que foi comprando todo mês Ibovespa e foi comprando aqui, hoje ele pôde sair de uma grande posição aqui e continua com as suas posições aqui até hoje. Tá? A mesma coisa o dólar. É engraçado porque o pessoal. Muitos investidores compraram dólar no mês passado, pagaram 5,70, 5,80 e falam: Nossa, agora eu estou perdendo muito dinheiro, porque baixou, está 5,20. Claro, se você olhar um mês deste gráfico, você pode tomar um susto, mas se você olha na linha do tempo de 2017, claro que você tem uma escalada enorme aqui em 2020 e 2021, né, por causa do Covid, mas se você vê como vinha até lá. Ele vinha num canal de alta, já tá mal desenhado aqui, obviamente, porque eu estou só com o mouse. Mas, então, o grande resumo aqui para vocês é esse. Você precisa olhar uma estratégia, mesmo que seja uma estratégia de day trade, a longo prazo. Você vai perder hoje no day trade, talvez você perca amanhã de novo, talvez você perca amanhã de novo, mas se você vai melhorando a sua estratégia de trading, ela vai cada vez mais chegando próximo de lucro. E aí, o que você precisa fazer é ir mantendo essa estratégia aperfeiçoando. Lembrando que não existe estratégia, pessoal, que dá certo toda a vida, tá? Você desenvolveu uma estratégia que ela vai dar certo por um determinado período de tempo, porque o mercado muda. Não dá para você prever um Covid, não dá para você prever um rally de commodities como o daqui, pelo crescimento da China. Bom, esse aqui dá, né? Esse aqui não é tão difícil o rally de commodities de você prever. Mas você prever um Covid é muito difícil. O que você pode ter são estratégias para quando isso acontecer, como você gerencia o risco. Tá? Então, um dos pontos que falta para o investidor brasileiro é esse olhar de longo prazo. Ele quer investir já, que alguém dê uma solução para ele, essa solução rápida, barata e que seja rentável. Impossível, isso não existe, tá? E vai cair no conto do vigário muitas vezes. E aí, se você olhar para o mercado financeiro brasileiro, ele também não é bom. Ele é um mercado centralizado, então tudo gira na B3, né? Você não tem mais de uma bolsa no país. Você, se for negociar câmbio, precisa negociar ali. Ele é um mercado de oligopólio, ou seja, poucas empresas coordenam o mercado financeiro brasileiro. Então, quando a gente fala para varejo, você vai falar de cinco corretoras, que em geral essas cinco corretoras pertencem a dois grupos financeiros, né?
XP, que controla Rico, Clear, BTG, que agora está tentando se aproximar um pouco do varejo, e pouco mais. Tem essas fintechs, esses bancos, eles investem, mas ainda muito pequeno. Quando você fala efetivamente de corretoras, você fala de duas ou três, não mais. Então, mercado muito centralizado, pouca concorrência. Cresceu nos últimos tempos por duas coisas. Eu coloquei aqui que por conta dos agentes autônomos de investimento, porque se não fosse eles, uma corretora brasileira é péssimo o suporte dela. Tentem entrar no chat da XP, da Clear, de qualquer um, é muito ruim. A pessoa que te atende não conhece o mercado, é um operador, muito ruim o serviço em geral, demora para te atender. Então, o agente autônomo, ele fez essa ponta de captar o cliente lá na cidadezinha, ou cidadão, né, lá em Teresina, trazer esse cliente, e ele ficou com toda a parte burocrática do suporte, e a corretora dividiu uma parte do lucro dela com ele. E também um boom em função da renda fixa, que, em teoria, acabou, né? Se você tem uma taxa de juros aí a 5% ao ano, com inflação a 4,5%, seu ganho real é de 0,5%, acabou. Melhor é gastar o dinheiro ou fazer qualquer outra coisa com esse dinheiro. Gastar não é bonito eu falar que vocês gastem, mas 0,5% ao ano não tem lógica. E tem uma coisa legal, a B3, ela performa bem quando commodities performam bem. Então, o índice Bovespa, que é muito composto de Vale Petro, commodities as duas, e bancos, que bancos também vão muito levado. Quando a onda de commodities aumenta, você tem uma alta da B3, do índice, e bancos, quando você tem taxa de juros alta, esses bancos performam muito bem. O que que a gente teve nos últimos anos? Taxa de juros muito altas, de 2002 até 2014, pelo menos 2015, e nesses meio ciclo de commodities. Então, a B3 performa bem. Só que quando você vai ver o que que esse volume de trading da B3, representa perto do volume internacional, é menos de 1% do mercado internacional. Então, o Brasil é um país gigante, sétima, oitava economia do mundo, eu não sei por onde está agora, mas deve estar por aí. Mas porque a gente é muito grande, porque tem muita gente, tem 210 milhões de pessoas comendo, se alimentando, comprando, agora não tanto por causa do Covid, e você tem uma matriz de agrícola enorme. Então, por isso que é a sexta, sétima economia do mundo. Mas quando você vai ver o PIB per capita, distribuição de renda, a gente está atrás de países africanos, a gente está atrás de países asiáticos considerados pobres. Então, e aí, pegando esse cenário, você tem um mercado de muitas poucas alternativas de investir. Então, não é à toa que o investidor busque alguma coisa fora mesmo. Mas aí ele também começa a entrar naquela ideia de curto prazo, rentabilidade alta, e ele acaba sendo enganado ou por alguém ou por outra empresa financeira que vai oferecer isso para ele de alguma maneira, tá? Então, se a gente for olhar o mercado financeiro brasileiro, por que que ele é assim, né? Você tem, no geral, grandes nomes como Arminio Fraga, como Henrique Meirelles, como Pedro Malan, como Gustavo Franco, tentando empurrar o Brasil para frente, em termos econômicos, tá? Só que aí você tem um Congresso extremamente pesado e conservador que não deixa. Ou seja, quando a gente vai falar de abertura econômica, quando a gente vai falar de diminuir reforma tributária, reforma administrativa, diminuir o tamanho do Estado, isso para. E parou em todos os governos, não é uma coisa do governo de agora, tá? Quando a gente olha de fora, você tem uma visão mais clara, ele não parou agora por conta se é Bolsonaro, se é Paulo Guedes, e não passa a reforma. As reformas já não passam há muitos anos. A última grande reforma que a gente fez, eu diria que é o do Plano Real, que precisou mexer na economia inteira, e foi um choque, efetivamente. E foi o que funcionou, tá? O resto são pequenas reformas, entre reforma da Previdência, que vieram duas aí nos últimos anos, entre o governo Lula e governo Temer. Mas você tem grandes pensadores, caras sensacionais, que performam muito bem no mercado financeiro, tentando empurrar isso aqui não vai para frente. Então, o investidor brasileiro, ele não é culpado sozinho de ele ser curto prazista e de ele tentar uma coisa mirabolante
em curto prazo, porque o Congresso passa isso. Não existem reformas de foco no longo prazo, não existem políticas de Estado, existem políticas de governo, e isso faz com que o mercado financeiro pense: a gente está na mão de três, quatro bancos, a gente está na mão de três, quatro corretoras. Existe muito fundo de investimento, principalmente atende o institucional ou atende o investidor acima de 100, 200, 300 mil reais. Para o varejo mesmo, você é mais um. Tá? Enquanto isso não for reformado, não passa, não vai mudar. Tá? Então, muita gente me pergunta: ah, quando é que vai abrir para negociar câmbio no Brasil? Nunca. Por enquanto, nunca. Tá? Porque o que que acontece? Para vir corretoras de fora para o Brasil, e eu falo para vocês porque eu trabalho em uma, precisa ser um mercado descentralizado. Precisa cada corretora ter autonomia. Se você for cruzar suas posições na B3, tem o custo. E aí inviabiliza o que vocês operam hoje, quem opera câmbio fora, inviabiliza. Tá? Então não vai existir. Não adianta: ah, que tem uma ideia. Várias vezes eu falo com o cliente, falo: não, mas qual que é o pipeline para aprovar uma corretora de FX no Brasil? Nenhum. Não tem pipeline. O pipeline está na mão de grandes corretoras. E elas fazem o trabalho delas, que é fazer lobby e proteger o mercado, tá? Porque elas não têm condição nenhuma de atender o varejo, elas não têm expertise, elas não nasceram para atender o varejo. Tá bom? E aí vamos lá, né? Aí tem a fórmula do mercado. Em geral, se eu pudesse resumir para vocês, o trader que eu vejo que tem boa rentabilidade ou que tem resultado positivo, esquece boa rentabilidade, mas resultado positivo, porque é normal perder dinheiro no mercado, todos perdem todos os dias, eu perco dinheiro todos os dias, os fundos perdem dinheiro todos os dias, todos perdem dinheiro todos os dias. Isso é normal. Perder dinheiro no mercado para quem tem renda variável é uma questão diária. O grande lance é como você perde, o porquê você perde, o quanto você perde, frente ao que você tem de rentabilidade. Então, se eu pudesse aqui somar três pilares para montar uma equação do que é um resultado positivo de um trader, acho que começa a morar aí, óbvio, é uma equação bastante mais complexa, mas esses três pilares é um bom ponto de partida. Longo prazo, principalmente se você vai operar com fundo, com um robô que tem um histórico bom, com um trader que tem uma performance boa, ou você mesmo que está aprendendo a diversificar e aprendendo como operar, foco no longo prazo. É normal ter prejuízos no meio. Pensa como você montar uma empresa. Pega as histórias dos grandes empresários. Quebraram três, quatro empresas antes de ter a empresa de sucesso. Qual é o importante do prejuízo? É aprender, corrigir rápido e desenhar uma fórmula para corrigir esse erro. Não é só aprender: ah, fiz hoje, fiquei com o dedo gordo aqui, fechei o trade antes. Aí eu vou lá no outro dia e faço a mesma coisa. Você tem que refletir, tá? Fechei o trade. Por que que eu fechei esse trade? Foi psicológico? Preciso trabalhar meu psicológico. Ah, não, o técnico me deu um sinal. Ok. Por que que esse técnico deu sinal e por que que eu achei que era um sinal falso? Beleza. Você tem que aprender do erro. A gente vai falar um pouquinho sobre isso em alguma outra live, tá? Sobre como você, como trader, consegue ir melhorando o dia a dia. Então, o primeiro é o foco no longo prazo. Não adianta você achar que vai operar 1 mês, 2 meses, 3 meses e vai ter um resultado positivo. Se você tiver um resultado muito positivo em 3 meses, provavelmente você perca tudo nos próximos 3. Gestão de risco. O mercado não é quem ganha mais. É quem controla melhor o risco. É quem, quando vem um Covid, tem uma estratégia de hedge. É quem, quando vem um Covid, sabe como inverter a posição. É quem tem uma leitura boa de mercado e, por isso, consegue fazer a gestão de risco bem. Ter uma leitura boa de mercado não é fácil, tem que demandar gráfico, tem que ficar olhando. Estou vendo aqui muita gente que é trader, que está aqui participando, conectado. E são caras que vivem de mercado, que me mandam aí Instagram, que me mandam WhatsApp, que estudam técnicos o tempo todo, e mesmo assim não é uma tarefa fácil, como não é qualquer outra tarefa fácil. Tá? Ganhar dinheiro não é fácil no mundo. Então, você ter o foco no longo prazo. Quando eu digo é 1 ano, 2 anos, 3, 5 anos, gestão de risco, respeitar seu stop loss, respeitar seu take, psicologia de trade e aportes mensais. Tá? Por quê? Quando que vem esse aporte mensal? Quando esses dois aqui, ó, eles já estão funcionando bem. Quando você já está com uma visão de longo prazo
e tem uma boa gestão de risco, os aportes mensais eles são fundamentais e eu vou explicar por quê. Tá? É, qual que é o lance aqui? E qual que é o que está acontecendo com o Brasil em geral? A fórmula brasileira. Curto prazo, deu lucro nesse mês, saco o lucro para garantir e assassino a minha gestão de risco. Tá? E aí tem aqui o que dá, né, fazer isso. É, se você está operando com foco no curto prazo, deu um resultadinho, você saca e você começa a mudar a sua gestão de risco, até porque você começa do zero no próximo mês, você começa sem gordura nenhuma do seu lucro, vai ser um lucro psicológico que você achou que você teve, você assassina a sua gestão de risco. Então, isto aqui, que é o que mais acontece, você me fala, Bruno, a cada 10 traders que você conversa, quantos são a fórmula brasileira e quantos são o resultado positivo? A cada 10, 2 tem essa cabeça aqui, 8 tem essa cabeça aqui. E aí, é aquilo que a gente vê. Loss atrás de loss e frustração, porque a frustração é normal, mas não aprender da frustração é que é ruim. Eu vejo muita gente perdendo dinheiro, mas não aprende nada. Ou seja, não reflete depois do prejuízo. E aí volta a fazer a mesma coisa, porque quando você não reflete sobre seu prejuízo, você acaba não tendo uma melhora, né, nos próximos. Tá? Então, assim, importante aqui, se você está nessa ideia aqui de curto prazo, saque mensal, e consequentemente você vai assassinar sua gestão de risco, porque se você já sacou mensalmente sua ideia de curto prazo, você precisa fazer uma passagem disso aqui para isso. É simples? Não é. Porque ele vai mexer principalmente com o psicológico, e não é tão fácil você mexer com o psicológico. Por isso que muitos clientes também, eles buscam robô. Ah, me indica um robô. É que o robô não vai fazer um trabalho com você. Um robô é uma máquina, é igual carro autônomo. Tá? Ele vai fazer, vai funcionar 70%, 80% do tempo, mas você precisa saber dirigir. Você não sabe dirigir, como é que você sabe se o carro autônomo está tomando a melhor decisão ou não? Né? Como é que você, para você até interagir com o carro em determinado momento, ele está tomando uma decisão errada, você pega o volante. Então, não tem solução milagrosa, tá? Infelizmente. Gostaria que tivesse, mas não tem. E aí, quando você vai ver essa ideia aqui que eu ponho aqui, ó, eu vou limpar aqui para ficar mais bonitinho, essa ideia que eu ponho aqui e esta, que é totalmente uma diferente da outra, vocês conseguem vê-la na prática aqui, ó. Eu simulei duas carteiras, começando com 6 mil dólares cada uma das carteiras, tá? Ambas carteiras, desculpa, falei a mesma coisa. As duas carteiras começam com 6 mil dólares. Eu coloquei aqui, vocês vão ver duas linhas, uma é laranja, outra é azul, porque são em corretoras diferentes. Uma corretora com spread e corretagem baixa e outra corretora com spread e corretagem um pouco mais alta, com a mesma estratégia de trade. Então, vamos primeiro olhar aqui, ó. Esse cara, a cada trimestre, então veja que a estratégia é vencedora desse trade, tá? É a mesma estratégia nas duas, óbvio, tem um Excel gigantesco por trás, é a mesma estratégia em ambas, performa de maneira distinta em duas corretoras a mesma estratégia, por quê? Porque o custo de trading é maior nos 24 meses, tá? Mas vamos lá, a mesma estratégia de trading que eu digo tá dando a mesma porcentagem de lucro. Então, a estratégia como tal é a mesma. O que está sendo mudado aqui é a atitude do trader, do investidor, desculpa. Tá? O que ele está fazendo em uma conta e o que ele está fazendo em outra. Tá? E aí você vê esse cara que está sacando um terço do lucro a cada trimestre. Então vocês veem estas meio retinhas aqui, ó, que é o saque que ele faz o lucro. Então isso não consegue crescer. Veja que a mesma estratégia aqui, começando com 6 mil dólares e 6 mil dólares aqui, nas mesmas corretoras, performam de maneiras muito diferentes em função do comportamento do trader. Nessa estratégia, ele está sacando um terço do lucro por trimestre. Então, olha aqui, ó, o cliente não aporta mensalmente e saca um terço dos lucros. Vou pintar aqui. Eita, por que que não está indo? Vou pintar aqui.
Então, ó, eles, vou repetir, tá? O cliente não aporta mensalmente, saca um terço dos lucros líquidos a cada trimestre, tá? Então, ele não aporta nada, ele só espera a estratégia dele render, só que uma vez a cada 3 meses ele saca o lucro, tá bom? Beleza, deu certo? Deu. Ele saiu de 6 mil dólares aqui, chegou em 17 mil, tá? Tô colocando aqui em condições ótimas de trading. Puta, ganhou 3 meses, perdeu um, aí perde outro, ganha mais no outro. Ela muda, tá? Essa estratégia, ela tem um backtest aí bastante razoável, tá? E aqui, esse cara aqui, ó, que ele aporta mensalmente, ou seja, ele viu que a estratégia dele é boa já no passado, tá? Ele aporta, faz aportes todos os meses. Então, todos os meses ele aporta nessa estratégia aqui. Ele começa com 6 mil dólares e aporta 500 dólares todo mês. E ele reinveste o lucro. Então ele não saca nada e reinveste. Olha a mesma estratégia depois de 2 anos, a diferença. Uma tem 53 mil dólares, outra 17 mil. Ah, significa que aqui tudo deu certo sempre? Não. A estratégia ela foi sendo readequada. Se é um robô, ele foi sendo reprogramado. O mercado foi mudando, você foi mudando as suas ideias. As suas análises técnicas foram sendo aprimoradas, a sua leitura de mercado melhorou. Então, por isso que eu estou falando, condições ótimas, tá? De trading e de mercado e de performance. Mas é só para vocês verem como, com a mesma estratégia, só por uma intervenção do trader, importante, não é que você vai perder dinheiro, mas deixar de ganhar no mercado é diferente. Então, esse cara que está muito apertado, que ele se endividou para conseguir 6 mil dólares, ele precisa tirar esse dinheiro para pagar suas contas todo mês, dificilmente ele vai ser um cara vencedor na linha do tempo. Quando eu falo vencedor, é ter bastante dinheiro, tá? É ter bastante. Não é você, vencedor não é você ter um lucro de 20% ao ano, tá? Tem índice de bolsa que dá 20% ao ano. Tá? Tem gente que opera dólar e consegue isso num dia, no mini dólar. E tem gente que perde também. Quando eu falo vencedor, é ter um pensamento vencedor. É que se minha empresa está indo bem e está crescendo, ela vai demandar investimento para eu ganhar mais mercado. Então, o caixa que ela gera, eu tenho que reinvestir e eu tenho que ser o mais austero possível para eu não quebrar a empresa. Para eu não ter um lucro de 1 milhão na minha empresa no ano, sacar tudo. Esse 1 milhão e deixar a empresa com caixa mínimo. E aí vem aquela ideia do brasileiro que não entende nada de finanças. Fala assim, não, mas eu tiro esse dinheiro e no momento que precisar eu coloco de novo. Que empresa que vocês conhecem que fazem que faz gestão de caixa assim? Nenhuma. Empresa grande, Ambev, deu 100 milhões de lucro num trimestre. Aí os sócios vão sacam tudo. E fala assim, bom, se precisar a gente coloca de novo. Nenhum. Ao contrário, eles têm políticas de pagamento de dividendo, políticas de pró-labore. A mesma coisa você tem que ter com a sua conta de trading. Você tem que ter estratégia política. Falei, vou dedicar, desculpa, um dinheiro a esta conta. E o meu objetivo é este. Ah, é um terço? Sacar um terço a cada trimestre? Não tem problema nenhum. Olha aqui, performa bem. Tá? Se a sua estratégia for boa, performa bem. Ah, não é fazer aporte mensal? E talvez aqui, ó, talvez aqui eu retire alguma coisa quando bater 1 ano, sem problema. Você tem que saber qual que é o impacto disso na linha do tempo. E o que eu vejo é que muitos não têm, tá? Então vamos lá, vamos avançar. E aí você vai para compor outro pilar aqui do que eu tenho em geral de oferta de corretoras, né? Quando eu vou para o exterior. Então, esse cara está a fim de investir, está a fim de investir no mercado de câmbio, em FX, vou procurar corretora. Ele vai cair em algumas aqui, ó. E aí você vê que esse tipo de oferta, será que é a melhor? Eu não tenho a resposta para isso aqui para vocês. Mas será que eu oferecer barra de ouro e prêmio, será que é a melhor coisa? Eu tentar vender minha marca com um grande time de futebol é uma estratégia. Eles estão fazendo dinheiro, eles ganham muito. Mas será que esse é o melhor lugar para você colocar seu dinheiro? Isso faz parte de quando você vai definir a sua estratégia, quando você vai definir o seu plano de trading. Com quem eu vou operar? Quem que é o cara que vai estar do meu lado na hora que eu meter o meu trade para o mercado? Será que esse trade vai para o mercado ou não? Então começa a pegar aqui, ó.
Como é que essa equação ela começa a ser complicada e ela começa a gerar muito prejuízo para os clientes? Eu pego um investidor brasileiro que pensa no curto prazo, que está acostumado a viver grandes crises, que não tem o pensamento de longo prazo. Eu pego um mercado brasileiro que não ajuda em nada a fomentar a cultura do brasileiro. Ajudou por algum tempo, mas agora virou essa loucura de day trade, as corretoras oferecendo a RLP no Brasil, e ativa o sininho lá da plataforma, que parece um cassino quando você compra e vende em determinadas plataformas aí que são famosas no Brasil. Trader, investidor com a mentalidade ruim. Mercado no Brasil, ruim, muito pequeno. Fórmula de investimento errada e corretoras no exterior oferecendo 1.200.000 reais aqui para quem operar com eles. É muito difícil dar certo. Muito difícil dar certo. Tá? E se dá, você é um em muitos outros. Muitos outros. Ah, significa que se eu tiver, então, uma corretora boa, mas fazer todas as cagadas dos pontos anteriores vai dar certo? Também não. Ao contrário, se você corrigir todos esses outros pontos e operar com uma corretora dessa aqui, é capaz que dê certo. Porque você mudou grande parte do seu mindset, tá? Que é o que a gente vai falar agora, como é que a gente começa a mudar tudo isso. O que que a gente então tem que mudar, né? O que então devemos nós, como brasileiros, mudar? Primeiro, entender que não tem fórmula mágica, tá? Não tem como. Eu fico muito triste quando eu vejo muitos clientes no Brasil, que caem em determinados contos do vigário, e está na cara que é conto do vigário. E ele também acha que é conto do vigário, mas ele cai. E ele cai porque o que está por trás dele é o mindset. É aquele mindset de curto prazo, é aquele mindset de que o mercado é pequeno, então eu preciso sair para alguma coisa muito mirabolante para eu conseguir ganhar dinheiro. E aí você dá a chance para esses caras piramideiros, que é, o cara muitas vezes entra sabendo que é uma pirâmide, mas você fala, mas se eu entrar no comecinho, eu ganho. E aí, de novo, curto prazo. Que adianta você ganhar esse mês e morrer de fome no próximo? Então, a gente, em espanhol tem um ditado que fala, pan para hoy, hambre para mañana. Eu tenho pão hoje, mas eu tenho fome amanhã. Então, não adianta. Se você já começa a entender que não tem fórmula mágica, e que você vai precisar mudar o seu mindset para conseguir se adequar e entrar no mercado financeiro, seja ele brasileiro ou internacional, você já deu o primeiro passo, que é o mais difícil. Sair de zero e para um é muito difícil. Ou sair de 0,01, vai, para não sair de zero, porque senão qualquer multiplicador vai dar zero. Mas sair de zero ponto alguma coisa para um é muito difícil. O multiplicador tem que ser muito grande. Tá? Para você chegar de 1 para 1,5, já o multiplicador é menor. Então, esse primeiro passo de mudança de mindset é o mais difícil. Esses dias falei com um cliente por WhatsApp, ele falou assim: ah, estou buscando uma estratégia de 30% baixo risco. Falei, amigão, queria te dar uma notícia, mas não tem, não existe, eu não conheço. Em 15 anos de mercado, eu não conheço. Ele falou: não, é que solução sempre tem, talvez eu não esteja falando com a pessoa certa. Eu falei, ah, isso é com certeza. Então você não está falando com a pessoa certa mesmo, tá? Porque se você acha que tem essa solução, mas que eu não sou a pessoa que carrega essa solução para você, você tem razão. Eu não carrego essa solução. Boa sorte em encontrar essa solução no mercado. E aí ele ficou bravo. Ele falou, ah, mas isso não é jeito de atender cliente. Eu falei, não, é que assim o jeito de te atender é o jeito real. É sendo realista, é falando o que existe e o que não existe. Você quer encontrar alguma solução, então você vai cair. Tem esse cara aqui, ó, que ele tá louco para pegar teu telefone e falar com você. Que existe o robô da NASA que vimos esses dias, né? Que performa, que ele mostra, solta um foguete. Um cliente mesmo falou. Ele falou: esse é o robô da NASA, é o que manda seu dinheiro para o espaço. É esse aí mesmo. Então, não existe fórmula mágica. Vamos tentar entender aqui bem rapidinho agora. Quais são os primeiros passos? Porque eu não vou conseguir mudar e te dar uma solução agora. Então, eu estou falando que tudo, nada vai ser rápido, não vai ser em 40 minutos aqui que a gente vai
solucionar o problema do Brasil. Mas como é que eu começo, né, a mudar? O mais difícil a ser mudado é isso aqui, é o seu mindset, é a sua cabeça, tá? Quando você muda a sua cabeça e entende que não tem resultado de longo prazo, não tem resultado de curto prazo, que não tem fórmula mágica, tá? E que você vai precisar de tempo para a sua estratégia funcionar, ou até para você encontrar alguém que opere para você, que não cobre tanto, porque traders existe um montão bons. Estava falando com um cliente agora há pouco. Ele falou, ah, cara, mas tem um trader aí que você conhece que é bom, não precisa ganhar muito, mas eu quero conversar com ele. Eu quero que ele abra a estratégia para mim. Falei, vamos lá. Que gestor de fundo que você conhece aí no Brasil? Vamos pegar o Stuber, que é para mim é o melhor gestor de fundo do Brasil. Pede para ele abrir a estratégia para você. Cliente aí de 30, 40 mil dólares. Primeiro que ele nem vai falar com você. Trader não tem que falar com cliente. Trader fica operando. Trader fica olhando o mercado. E segundo, que ele não vai abrir estratégia nem se tiver 10 milhões. Porque a estratégia é o que ele demorou, é o aprendizado dele, é o tempo que ele demorou para ter a lucratividade dele. Se ele abrir com você, vira commodity. Qualquer um pode copiar. Então, um trader não vai abrir a estratégia dele para você. E um trader não vai conversar com você. Se ele tem muito tempo para conversar com você, ele não está operando. Não está operando. E se ele abre a estratégia para você, ele fala, não, é que essa estratégia que usa inteligência artificial... Por isso que tem agora esse negócio, ah, vai, usa, tem um outro. Não sei se ele está me vendo aí. Mas depois eu vou mandar esse vídeo para ele e marcar esse minuto aqui. Ele, duas, três vezes por semana, me manda um resultado de que ele opera com outra corretora. Olha aqui, eu estou com um algoritmo de inteligência artificial. Uma coisa... Beleza. E custa super barato esse algoritmo de inteligência artificial. Alguém te vendeu algo mirabolante e aí mostra lá que é uma conta concentradora com 6 milhões de dólares e tal. Gente, não vamos esquecer que tem corretora aí que você coloca 100, aparece 1.000 no saldo. Então, assim, eu prefiro back to basics. Eu sou da escola antiga. Vamos voltar à realidade aqui, ao normal do mercado, que é o que a gente ganha mais, tá? Você vai ter que mudar seu mindset. Então, enquanto você achar que existem essas coisas e que existe fórmula mágica, robô da NASA, inteligência artificial, isso está chegando a você muito barato e muito fácil, e alguém está conversando, tentando te vender isso muito fácil e muito barato, com certeza tem alguma coisa estranha aí. Eu deixei aqui 6 passos, gente. Se você precisar começar e quiser começar a mudar seu mindset agora para entender como talvez daqui a alguns anos você ganhe dinheiro no mercado, a primeira é estude, estude, estude. Esse mesmo cliente aí que me falava que queria conversar com o trader, ele falou, não, operar muito eu não quero, eu quero que alguém opere para mim. Beleza, você vai ser dependente de alguém. Que nem num carro com motorista. Um motorista bom, seguro, custa caro. Se o cara está te cobrando barato, tem algo errado. Então estuda, não existe fórmula pronta e que serve, e tudo que serve para o outro pode não servir para você. Isso é muito interessante também. Tem um cara ganhando muito, mas com risco muito alto. Pode não servir para você. Ah, tem um cara com risco baixo e lucro baixo. Eu não quero. Pode não servir para você. Então, você vai ter que aprender a desvendar o que é bom para você. E você vai ter que se fazer perguntas. E eu vejo que os traders, muitas vezes, eles não se fazem perguntas. Do que ele quer, qual que é a estratégia de risco dele, como é que eu desenho, como que eu começo, tá? Conteúdo atualmente é gratuito. Existe a preguiça. Então, o cara quer comprar o robô, ele não quer estudar. O YouTube é a maior faculdade do mundo para mim e ela é gratuita. Tem cursos de Harvard, tem cursos do MIT de economia, lógicas de mercado, tem documentários do Ray Dalio, que é um dos melhores gestores de fundo, tudo gratuito. Só vai te demandar tempo e paciência e estudo e se fazer perguntas. Ou seja, o que eu quero para mim com esse vídeo? O que eu aprendi daqui? Depois que você estudou e que você dedicou tempo e não colocou preguiça, aí você vai ter que aprimorar a sua gestão de risco, porque você vai perder, como a gente perde, como eu perco, como os caras que estão aqui me olhando essa hora, seja aqui ao vivo ou depois no YouTube, perdem. Você vai ter que ir aprimorando. Cada vez que você perder, você vai ter que entender o porquê você tomou aquela decisão e por que que ela deu errado. Então, quando você opera um terceiro, opera, você compra um robô, você nunca vai entender a lógica. Tá? Até porque se esse cara que te vendeu o robô abrir a lógica, você programa o robô e não precisa comprar dele. Tá?
não vence no mercado quem mais ganha, e sim quem melhor gerencia o risco. Então, não tem problema nenhum você perder 3% no mês. 4% no mês é normal. O que não dá é você chegar e perder 70% no mês. Um cara que perdeu 70% no mês controlou mal o risco. Fez péssima gestão de risco. Agora, se esse era o objetivo dele, lembra aquela pergunta. Ah, o meu objetivo é colocar aqui $1.000 para testar e se eu perder, tá valendo. É regra do jogo. Inclusive, os clientes grandes fazem muito isso. Os clientes que têm como estratégia investir 20, 30, 40, $50 mil, normalmente eles colocam 1.000, 2.000 a perder, a testar a estratégia, a testar robô. E depois eles vão arrumando isso para colocar os montantes maiores. Tem um caso de um cliente muito interessante aqui, que perdeu 30% do capital dele com um robô. E um dia eu liguei, eu falei, olha, o que está acontecendo? Não está funcionando? Ele falou, não, eu só estou testando. A hora que for bem, eu vou colocar mais dinheiro. E tem um volume bom operando com a gente agora, nesses robozinhos de alta frequência. Escolha depois a sua corretora, ou seja, olha, você foi, então vamos lá, estudou, vamos voltar aqui, estudou bastante, viu bastante conteúdo, trocou ideia com outros traders, viu como é que outros traders operam aí no YouTube, não esses YouTubers, gente, pelo amor de Deus, não esses caras que vocês veem aí com um vídeo muito bonito, maquiagem, set de trading bonito, isso aí é dinheiro que as corretoras dão para esse cara gravar e trazer cliente. Tá falando trader bom, cara que opera nos Estados Unidos, cara que opera na Europa, cara que opera no Brasil e opera sério, que fala mal mesmo de corretora quando não funciona e tudo mais. Não o cara que faz jabá, tá? É diferente professor, trader de jabazeiro. Você fez gestão de risco numa conta demo, numa conta pequenininha, boa, não importa até em que corretora, porque você vai testar até agora, então você vai escolher depois a sua corretora. E aí você vai fugir do broker carne moída. Tá? Que é aquele que te aperta, te oferece o filé mignon aqui em cima, mas o que sai depois é carne triturada. Tá? Aqui, para comer carne moída, não importa se é filé mignon ou carne de segunda, muitas vezes. Às vezes o gosto vai ser o mesmo. Tá? Então, o broker carne moída é aquele que a gente fala, deposita e o cara faz a caixinha, a maquininha de dinheiro lá, que você vai ser estopado em seguida, que o cara vai caçar teu stop, vai te spreadar, vai fazer um montão de coisa. Depois, escolheu a corretora, a gestão de risco está funcionando bem, para de cortar as rosas do seu jardim e de regar as ervas daninhas. O cara vê que uma posição está dando um lucro, ele realiza, é o curto prazo, é aquele cara que saca. Ele viu que está dando 2, $3 de lucro de uma conta de 100, ele fecha. E ele quer ir embora com esse lucro, ele sente possessividade por esse lucro. E aí, o trade que está aberto, negativo, drawdown, ele deixa aberto. Ele fala, não, isso aqui vai reverter. E aí é reza, né? Aí é reza, xamã, tem que começar acender vela, porque esse cara não tá com lógica nenhuma de trade, tá? E uma que deveria não ser a sexta por ser a última, pare de acreditar em ladainha. Se você tá tendo dificuldade em fazer sua gestão de risco, se você tá com seu psicológico ruim, se você acha que você escolheu uma corretora ruim, para de achar que você vai cair num setup matador, que você vai encontrar uma sala de sinal. Não tem almoço grátis, pessoal, no mercado. Não tem. Se alguém está te oferecendo alguma coisa de graça, ele vai ganhar alguma coisa que ninguém vive de graça. Pensa, você está agora escutando aqui, eu que sou trader, que eu trabalho numa corretora gigante, só que seu negócio é vender carro. Você tem uma agência de carro, você compra carro a 10 e tem que vender a 12. Em que situação você compraria carro a 10 e venderia a 10? Em grande volume? Ou seja, as pessoas precisam ganhar dinheiro. E para ganhar dinheiro, você só consegue vender uma coisa se ela tem valor. Então, se alguma coisa está gratuita, uma sala de sinais grátis, ou custa muito barato, muito difícil dar certo. Cara, que por R$109,90 você consegue aqui um setup matador. Vai enganar 10 mil caras por R$109,90, que não é muito dinheiro. Ele vende do volume. Então, para de acreditar em ladainha. Se você mudar o mindset, já é algo muito, muito para frente. Tá bom? Gente, isso aqui vai ficar no YouTube. Eu queria agradecer vocês por esse tempo de dedicar aqui, de estar comigo. Eu sei que eu sou bastante duro e bastante incisivo nas coisas que eu falo, mas é que é muito triste, às vezes, ver o pessoal também querendo o setup matador, querendo o robô que performa da NASA. É muito triste. Então, comecem a mudar o mindset de vocês. Comecem
estudando, leiam muito, vejam muito, participem de salas de trading, gente séria. Tem muita gente séria e gente boa no mercado. Estudem análise técnica, se vocês forem fazer day trade, para que vocês possam aprender. Tá bom? Boa noite para todo mundo, bom descanso, bons trades para quem for operar aí ainda na madrugada. O mercado está meio lateral, anda meio lateral o euro-dólar nos últimos 2, 3 dias, se vocês forem vendo. Vê, eu acho que está à espera aí de alguma coisa bombástica, principalmente alguma notícia. Quando sair alguma notícia, vai destravar aí. Tá bom? Um abraço a todos vocês, se cuidem e façam as coisas certinhas, ok? Façam tudo sempre muito regradinho, que a chance de dar mais certo é maior. Tá bom? Forte abraço para vocês, tudo de bom.